tempo, vai, vai. Vou aproveitar e fazer a minha pesquisa, já que eu tenho computador em casa. É, hoje eu vou aproveitar bastante. Tomara que minha gatinha esteja online. Oi, gata. Você tá aí? Podemos começar? Ai, o Paulo! Até que enfim. Pensei que você não ia teclar. Que é isso, gatinha? Tô louco pra te encontrar. Tô com saudade. Tenho uma surpresa para você. Pra matar a saudade, vou te mandar uma foto. É pra você, gatinha. Lala, que gatinha! Olha só, Paulo, achei o Igor online. Vou teclar com ele. Oi, Igor, como estás? Fala, Camila. Estou mais ou menos. A gente entrou na sala de computação escondida. Eu, a Maria e o Paulo. Preciso te contar um segredo. Não sei se devo. Pode contar. Eu sou sua amiga. Me conta agora. Tenho que ir embora. De um tempo pra cá, minha tia anda tirando umas ondas erradas comigo. Ela entra no meu quarto e fica me beijando, me passando a mão. Ah, você sabe. Ei, pessoal, que bagunça é essa aqui na minha sala? Esse ainda não é o horário de aula de vocês. Professor, a gente tá fazendo trabalho, mas já acabamos. Vamos, Juliana, vamos. Igor, precisa de um computador? Qual é? Eu te apliquei na boa. Não reclamo. Tua mãe já saiu pra trabalhar, tua irmã já foi pra escola e eu sou tua responsável. Estamos só nós dois aqui, queridinho. Mas eu tava teclando aqui pro galera, será que eu não posso mais nem ficar em paz? Relaxa, Igor. Tem coisas melhores pra gente fazer. Não, já não quero. Antes você gostava. Se você não quiser, eu vou contar pra tua mãe que tá andando usando por aí. Tu quer que ela descubra? Ah, é? Então eu vou falar que a senhora fica olhando fotos de criança na internet. Ela não vai acreditar em ti. Ainda vai te dar uma surra. É isso que tu quer? Tá bom. E aí, Paulo? E aí? E as minas? Cara, eu tô ficando com uma gatinha em colégio particular e tudo. Vou te mostrar como ela é linda. É mesmo um filezinho. Produto aprovado. Qual a idade? 16 anos, mas é uma verdadeira deusa. Vou te apresentar. Claro. Quero ver essa figura bem de perto. Boa noite, meninas. Boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo. O mundo da moda é cheio de surpresas. Por exemplo, nos desfiles que eu organizo, eu vivo encontrando os artistas famosos. Sério? Claro. Vou dizer uma coisa. Vocês são lindas e dariam três belas modelos. Você acha? Com certeza. Vocês não gostariam de subir na vida profissional? Ter grana, dinheiro, carro, viajar o mundo afora? Eu tô fora. Quer estudar e me formar, isso sim. Ah, eu gostaria de ser uma modelo famosésima, mas como? A agência de modelos na qual trabalho está precisando de novas meninas. Inclusive, vai ter um mega desfile no Mamapá. Não é legal? Serão 3 dias e vocês vão viajar com tudo pago pela agência. Vai dar uma boa grana. Mas a gente nem sabe desfilar. Não se preocupa, minha linda. Meu pessoal é treinado. Vocês aprendem isso em um dia. Puxa, adorei a ideia. Claro que eu vou, me liga pra confirmar. Mas os seus pais nunca deixariam. Ah, isso é fácil, gatinha. Fala pra eles que você vai viajar com umas amigas da escola. Ah, boa ideia. E você, Camila? Não, não posso. Minha avó com certeza não deixaria. E você, Maria? Qualquer coisa eu falo com a Larissa. Então tá. Eu vou entrar em contato com a agência de modelos lá no Amapá e depois eu ligo pra você, Larissa. Pense melhor no assunto, Maria. Vai entrar uma grana muito boa com esse desfile. Vocês não irão se arrepender. Eu não acho, meu bem, eu tenho certeza que aquele dia vocês vieram aqui.
famílias funcionárias, tá, meu bem? Funcionários. Não era até vocês chegarem aqui, mas estão me devendo. Estão me devendo, já faz a passada. A gente está embora. Olha que coisa linda, maravilhosa. Meu bem, vocês vão trabalhar aqui. Vamos embora. Não, vou embora, só depois. Só depois que me pagarem. Enganada, meu bem. Mais duas jovens sendo enganadas como eu fui. Camila, eu te chamei porque os pais da Maria estiveram na escola. Eles estão procurando por ela, que está desaparecida desde a semana passada. Por um acaso, você não sabe de nada? Eu? Por que, professora? Vocês sempre foram tão amigas, estudavam juntas. Vou te falar, Camila, confia em mim. Tá, professora, eu sei quando as meninas. Meninas? Como assim? É que junto com a Maria foi também a Larissa, que estuda em outro colégio. Me conte tudo, Camila, que já estou ficando preocupada. Professora, eu vi um homem aqui na frente da escola conversando com uma menina sobre a grande chance da vida dela. Foi esse homem que nos convidou para desfilar em outro estado. Eu não topei, mas a Maria e a Larissa foram. Eram só 3 dias de desfile. Isso pode ser tráfico sexual de crianças e adolescentes. Você já ouviu falar? Professora, tem mais uma coisa. O que, Camila? Já que a senhora falou disso aí, tenho mais um segredo para contar. Tenho um amigo meu que está sofrendo violência sexual dentro de casa. Você tem certeza do que está falando? Tenho, professora. Foi ele mesmo que me contou. A tia abusa dele e faz até ameaças. Camila, isso que você está dizendo é muito sério. Temos que encaminhar essa suspeita de abuso sexual ao Conselho Tutelar. As pessoas me chamavam para ir morar. E morar na casa deles, eles iam dar casa, roupa. Com o tempo aquilo vai passando e eles não te dão casa, não te dão roupa, não te dão nada. Tu vai ter que trabalhar e à noite ainda fazer coisa assim que tu não, sabe, não dá, assim. Tu não é acostumado a fazer. E quando chegava a noite que eles convidavam pra gente transar, que a gente dizia que não, aí apanhava. Ele quis, entendeu? E eu não quis, ele me colocou pra dormir no quintal com os cachorros. Uma semana ali, dormindo com eles, comendo com eles. Aí meu padrasto tentou abusar de mim. Aí eu me mandou pra Belém, depois de um tempo assim com a minha avó. Aí eu me envolvi no Saibe, envolvi com umas pessoas, né? Aí como meu primo fez pra mim, Orkut, MSN, aí comecei a me envolver. Tinha 18 anos, não pode colocar quem menor de idade. Teve até um homem que foi lá na casa da minha tia, me ofereceu um monte de coisa, várias coisas pra me levar. Só que eu não entrei dentro do carro dele. E vários outros homens que foram na casa da minha avó, foi no sala de bate-papo. Aí eu comecei a conversar com ele pelo MSN. Não queria dizer pra minha mãe, né? Eu escondi, aí foi acontecendo isso, um negócio de internet me envolvendo. Vários outros homens. Me ameaçava, me dava dinheiro, me oferecia. Antes de eu nascer, minha mãe já tinha me dado pra ele, porque ele é quase dono de uma boate. Pra ela trabalhar lá, ela tinha que me dar em troca. Aí ela me deu pra ele criar eu, pra me ser dele. Aí ele dizia pra mim que se eu não fosse dele, eu não ia ser de ninguém mais. Aí uma vez ele pegou e me vendeu, me fez transar com 4 homens, 5 com ele. Eu tinha uns 10 anos, aí o meu padrasto me abusou, ele me abusava toda vez, dizia que não era pra me contar pra ninguém, senão ele me matava, e aí eu com medo não contava pra ninguém. Ele trancava tudo lá em casa quando a minha mãe saía, ele ligava o som bem alto pra ninguém escutar meu choro. Ele me dava muita bebida, eu não sei se ele botava na bebida, que eu dormia, eu não me lembrava de nada. Aí tá, né? Aí continuou isso até agora, até meus 13 anos. Ele apanhava muito, ele me abusava.
Hoje eu tenho medo de sair na rua, porque eu tenho medo de ele me pegar, me matar, que ele disse que qualquer lugar que ele me pegasse, ele ia me matar. No mesmo dia, a escola notificou o Conselho Tutelar por meio de uma denúncia telefônica sobre as situações de suspeita de violência sexual. Posteriormente, um conselheiro foi até a casa de Igor para conversar com a família. Falou com Igor e sua mãe, o que foi muito importante para que o assunto fosse esclarecido e os encaminhamentos adequados ao caso fossem realizados. Embora a complexidade dos casos sobre exploração sexual, sobre o mercado do sexo que envolve crianças e adolescentes, foi possível, por meio dos depoimentos de Paulo e Camila, prender o aliciador. Ele entregou todo o esquema de tráfico de crianças. A polícia, junto com o Ministério Público, foi até o bordel, que ele indicou ser no Iapoque, no estado do Amapá. Naquele local foram encontradas muitas crianças e adolescentes sendo prostituídas. O local foi fechado e a dona do bordel e os demais adultos envolvidos foram presos. Maria e Camila finalmente voltaram para casa. Gravando passagem. Foram exatamente 2 meses de muito aprendizado, conscientização e muito trabalho. Durante esse período, os alunos da Rádio Margarida, através do projeto Informarte, puderam conhecer os bastidores da produção de um vídeo educativo que trata sobre violência sexual contra crianças e adolescentes. Nós vamos entrevistar agora um dos alunos que puderam fazer a produção desse vídeo, que é a Cleia. Cleia, como foi participar da produção de um vídeo educativo? Foi muito gratificante e importante, até porque as pessoas, a juventude em si, ela precisa saber um pouco mais da temática violência sexual. E aí, com essa oportunidade que a gente teve de produzir o vídeo, de saber como são os bastidores, a gente aprendeu muito. Lucineia, como foi participar da produção de um vídeo educativo aí? Como foi esses bastidores, o aprendizado? A produção desse vídeo foi muito importante, acho que para todo mundo que participou do curso, porque foi uma oportunidade única, né, que todo mundo teve de ter acesso aos bastidores da produção do vídeo e, além do que, de aprender um pouco mais sobre esse assunto, que é a exploração sexual, que vai servir de base para nós que fizemos parte do curso. Temos uma melhor conscientização desse assunto e tentar passar o que nós aprendemos para as outras pessoas. Né?